queridos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje eu estou no bairro Planalto, aqui em Gramado, para te mostrar um apartamento do empreendimento La Roca. Ele tem mais de 319 metros quadrados, 3 suítes e que está sendo anunciado hoje pelo valor de R$ 6.520.237. Mas antes eu quero te pedir que você se inscreva no nosso canal, curta esse vídeo e ative as notificações para sempre receber quando a gente posta algum vídeo novo. Todas as semanas nós estamos aqui em Gramado produzindo conteúdo para vocês. Então se inscreva no nosso canal e também compartilhe esse vídeo com quem você sabe que quer morar em Gramado ou Canela e gosta também de acompanhar esse tipo de conteúdo. Mas sem enrolação, eu vou começar agora a te mostrar o apartamento. Entrando aqui no apartamento, nós podemos perceber que aqui a gente tem duas entradas. Esta entrada daqui é a entrada da área social e também nós temos do outro lado a entrada da área de serviço com elevador também. Aqui na entrada nós já temos essa porta grande, essa porta pivotante com um painel de vidro, realmente uma porta diferenciada. E aqui à direita nós já temos então um hall de entrada do apartamento e aqui também nós temos um lavabo nessa área aqui logo de entrada do apartamento. Aqui então nós já passamos para a primeira sala de estar. O living é em dois ambientes. Aqui nós temos o primeiro ambiente com a lareira da casa, uma lareira bem grande também, que vai aquecer todo o ambiente. E aqui nós temos uma grande janela. E um detalhe desta abertura, de todas elas são em alumínio importado com vidros duplos. Então um excelente acabamento aqui também nas aberturas, nas esquadrias. Aqui do lado de fora nós temos umas floreiras também. E aqui nós já passamos para o segundo ambiente do living. Aqui você pode fazer uma segunda sala de estar também. Como você pode ver, todas essas aberturas são muito grandes e entra muita luz natural aqui no apartamento. E aqui nós já passamos para a nossa sala de jantar. Como vocês podem ver, uma ampla sala de jantar. Com certeza cabe aqui uma mesa para 10 lugares, mais um buffet, um balcão buffet auxiliar, para auxiliar nos teus jantares, nas tuas recepções. E lembrando também que este piso, que este assoalho é em madeira cumaru, que é uma madeira nobre em formato espinha de peixe. Passando agora já para o terraço. Nós temos nesse apartamento um amplo terraço, como vocês podem ver, nos dois ambientes, na sala de estar e na sala de jantar. Aqui nós temos uma vista incrível com essas araucárias e mais à frente nós temos a vista do Vale do Quilombo aqui em Gramado. É uma vista permanente para o Vale do Quilombo aqui em Gramado. Então realmente é um lugar de qualidade de vida, é um lugar muito gostoso para você fazer suas recepções, para sua família estar. Então aqui a gente tem um espaço muito bom para você dar festas e realmente ter qualidade de vida. Imagina você chegar aqui no final da tarde, cansado do trabalho, e sentar aqui no seu terraço com essa vista linda para o Vale do Quilombo, para toda essa vegetação, tomar um chá, um café ou mesmo um vinho. Imagina que gostoso, que qualidade, quanta qualidade de vida você vai ter aqui. E nessa sacada você tem espaço suficiente para fazer sua área gourmet, se você quiser, colocar uma lareira, fazer um paisagismo. Então tem muito espaço para você curtir aqui o seu apartamento. Entrando agora na cozinha do apartamento, nós já temos aqui esse espaço, que é um espaço bem amplo. Aqui nesta entrada também nós já temos um vídeo porteiro. Nós temos um vídeo porteiro nessa entrada
para quando tocar o interfone lá embaixo você saber quem está tocando. Nós também temos esperas para calefação em todos os ambientes do apartamento e aqui nós já temos a área da churrasqueira também. E continuando aqui, nós já temos acesso à área de serviço do apartamento, uma ampla área de serviço aqui, com um banheiro auxiliar, e não é lavabo, é um banheiro auxiliar mesmo. E entrando aqui à direita, nós temos já a primeira suíte do apartamento, uma suíte também com piso em laminado. Aqui nós já temos a sacada dessa suíte, uma sacada bem ampla, uma sacada excelente. Aqui dá para você fazer diversas coisas, colocar uma mesinha, colocar suas poltronas para tomar um café da manhã, para realmente aproveitar uma leitura, aproveitar o teu espaço privativo de suíte. E passando aqui à direita, nós já temos então o closet dessa suíte, um closet num excelente tamanho. Um excelente tamanho está o closet dessa suíte. E passando aqui à nossa esquerda, nós temos o banheiro da suíte. Acabamentos excelentes, todos os metais são da Deca. E neste banheiro nós já temos também uma banheira. Nós temos também 2 chuveiros, como vocês podem ver, e todos os metais são da Deca. E continuando aqui, nós temos então a segunda suíte do apartamento, uma suíte em um tamanho excelente, com janelas bem grandes também. E aqui nós temos o banheiro da suíte, que está em um tamanho excelente, e aqui atrás nós também temos um espaço para você colocar as suas roupas, colocar um pequeno closet aqui. E aqui então nós já entramos na terceira suíte, a suíte com sacada, e aqui na entrada então nós já temos o banheiro dessa terceira suíte, um banheiro excelente com todos os metais da Deca também. E aqui a gente já passa então para a suíte propriamente dita. Nós já temos acesso então para a sacada da suíte, uma sacada em um tamanho excelente, em que nós temos de frente a entrada do empreendimento. Saindo aqui da cozinha, nós já saímos então do apartamento por outra saída. Vamos então agora pegar o elevador e eu te encontro lá na área social do apartamento. E entrando aqui na gourmeteria do La Rocca, nós temos essa cozinha, esse salão de festas, que também serve para você que precisa dar uma reunião mais informal. Nós temos um espaço de convivência excelente aqui embaixo e uma decoração também linda e rústica com clássica. Esses boiseries na parede estão muito lindos. Essas mesas em madeira estão rústicas, muito lindas também. Esses detalhes das luminárias estão lindos. Então aqui, para você que precisa dar uma reunião mais informal, o espaço é excelente. E festas também, é claro. Aqui nós temos uma cozinha toda equipada, com muitos locais de armazenamento. Aqui nós temos todos os utensílios que você precisa para dar sua festa, para fazer sua reunião, seu jantar, seu almoço. Aqui então a cozinha toda equipada. E aqui nós já passamos para a área de estar desse espaço, com poltronas, sofás, muito aconchegante. Então é realmente um espaço de convivência excelente para você que quer usufruir do empreendimento. Pessoal, mostrando um pouquinho mais do empreendimento para vocês, aqui nós temos a área da piscina, que você pode tomar banho de sol, tomar seus drinks aqui fora também. Ali nós temos a hidromassagem e entrando aqui, nós já temos a área da piscina. Essa piscina, ela é em raia, é uma piscina aquecida, então para o seu conforto, é uma piscina aquecida.
E passando aqui nessa área, nós temos o vestiário feminino e masculino com armário, chuveiro, enfim, um vestiário bem completo. E aqui nós já passamos para a área fitness do empreendimento. Essa área fitness é muito completa, você não precisa treinar em uma academia se você não quiser, você tem a sua própria academia aqui no La Rocca. É muito completa, então é só contratar o seu personal e fazer seus exercícios aqui mesmo. E aqui nós já temos também a sauna, uma sauna muito espaçosa para quem gosta desse tipo de lazer. Então, pessoal, já finalizando esse tour pelo apartamento 302 aqui no La Rocca, eu espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo. Eu quero que você curta esse vídeo, se inscreva no nosso canal e compartilhe esse vídeo com as pessoas que vocês sabem que querem morar aqui em Gramado e que gostam desse tipo de conteúdo. Também ativa as notificações para ficar por dentro dos empreendimentos aqui em Gramado, que toda semana nós estamos postando vídeos novos aqui para vocês. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Até a próxima!